Boa tarde, amigos da TV Litoral Paraná. Ontem, uma sessão muito boa na Câmara Municipal de Vereadores. Que bom se a sessão como as de ontem fosse uma prática, uma normal no Palácio Carijó. Ontem tivemos de tudo, um bom debate, tivemos projetos aprovados, tivemos vetos. Como tem que funcionar um parlamento e um poder legislativo? Que bom, parabéns a todos os vereadores ontem que estiveram lá. Mas lá eu fiquei chateado com dois vetos que ocorreram na sessão. Um beneficiando uma categoria que no seu dia a dia corre risco de morte, no seu dia a dia sofre um bocado para ganhar o pão nosso de cada dia, que é os taxistas. O vereador Márcio Costa apresentou um projeto onde autorizava os taxistas a comercializarem áreas do seu veículo, a porta, os vidros traseiros, com comerciais. Uma maneira de faturar uma graninha a mais do normal. Mas não passou. Não entendi por quê. Foi vetado. Os vereadores mantiveram o veto do prefeito e a coisa não prosperou. Da mesma forma, também foi vetado um projeto do vereador Adriano Ramos, onde ele estendia, ele melhorava um benefício do governo federal, que é a oferta de remédios gratuitos pela rede de farmácia popular e pela farmácia privada. Só que, como é que funciona? Hoje, se for em qualquer farmácia, no Manensei, nessas farmácias populares, está lá o banner lá, remédio gratuito, e só, acabou. Pelo projeto do Adriano, ele obrigava as farmácias a especificarem, a colocarem nesses banners os remédios que são gratuitos. Uma coisa facilitaria a vida do usuário, da população. Esse mesmo projeto previa ainda que essa especificação de medicamentos gratuitos estivesse colocados nas unidades básicas de saúde, nos postinhos. Por quê? A mãe leva o filho lá, prescreve o remédio, ela já sabe se tem ou não. Se não tiver, vai na farmácia privada e compra. Também não passou. Não entendi. Agora, uma coisa que foi muito interessante, cara internauta, a discussão do Polo Shopping. Polo Shopping voltou a ser discutido ontem na Câmara. O vereador Maranhão ia apresentar o requerimento pedindo explicações do porquê na demora do Polo Shopping. Mas como hoje estava marcada uma coletiva de imprensa às 10 horas para falar sobre o assunto com a secretária Débora Ramos, ele desmarcou, optou por esperar o que ia ser dito. E lá estivemos, e o que, que aconteceu? O Polo Shopping agora, finalmente, depois de 18 meses, a coisa vai desandar, vai andar. A Secretaria de Urbanismo finalmente deu o DAN para os empresários, eles só pagam e começam. Só que um investimento que vai gerar 1.500 empregos e que, de acordo com a própria Débora Ramos, a demora da tramitação seria um ano, está em um ano e meio. É muita coisa. Mas a boa notícia é essa que eu trago para vocês. Polo Shopping vem aí, 1.500 empregos diretos e indiretos, e agora é com os empresários. Finalmente as coisas começam a andar. A coisa tem que ser assim. Do contrário, vira palhaçada. Essa é a minha opinião.